bem, pessoal? Professor Vinícius Zago, estamos aqui diretamente com o Portal Centro-Oeste, com a Agrícola Online, com o nosso estimado professor Paulino, daqui de Jataí. Professor, que palestra que o senhor proferiu aqui. Desculpa o termo senhor, tá? É porque sou amigão aí do Paulino. Quem não foi na igreja hoje ainda? Olha, a gente não foi. Aí o seguinte, eu queria que o senhor comentasse o que o senhor está achando aí da quarta vitrine de soja e que o senhor passasse para o nosso público. O que o senhor abordou aqui nessa palestra, principalmente sobre um assunto muito em voga hoje, é isso, né, professor? Sim. Sobre estresilha. Bom, primeira coisa. Um evento sensacional, bem organizado. Nós temos aqui muitas opções que agregam valor no dia a dia do produtor rural. E isso é extremamente importante, não só por novos cultivares, pelo maquinário, por sistemas de adubação, mas sobretudo por manejo. Então muitas inovações de manejo se encontram aqui na nossa querida vitrine em Jataí, da soja. Sobre a temática explanada há pouco, basicamente, nós não podemos depender de uma só ferramenta para tolerar seca e alta temperatura. Então temos que ter um cuidado maior com o cultivar que se usa, aí eu me refiro a melhoramento genético, com o ciclo da planta, lembrando que quanto mais precoce for a planta, mais suscetível a intempéries ela fica, porque o período de vegetativo é menor, período de reprodutivo é menor, e isso pode fazer com que ela não tenha tempo suficiente para escapar, dependendo da duração do estresse. Falamos também sobre moléculas protetoras que vão atenuar o efeito do estresse ambiental na capacidade produtiva da planta. Falamos um pouquinho de glicina betaína, um pouquinho de prolina, um pouquinho de aminogramas e de diferentes aminogramas que estão presentes no mercado. Falamos de hormônio. Então, alguns hormônios, bracina esteroides, citocininas, são ferramentas muito boas para ativação das plantas e aumento dessa capacidade produtiva, principalmente quando o ambiente não se encontra ideal. E falamos também de um pouco de nutrição mineral, de que forma alguns elementos podem melhorar a capacidade de crescimento radicular, a tolerância ao excesso de fótons e, principalmente, não abortar flor, não abortar vagem, aumentando a translocação de carboidratos. E a junção dessas cinco grandes ferramentas nos permite a perder menos em anos que são mais desafiadores, como foi a safra que nós estamos colhendo agora, Vinícius. Olha só, pessoal, vocês viram o seguinte, a incrível tarefa que uma hora, não foi isso, né, professor? Uma hora o professor fez essa junção de conhecimentos, aí, a estruturação da planta, os mecanismos fisiológicos, não é isso, né, professor? Exato. E hoje em dia as empresas, professor, estão procurando muito a questão do treinamento, porque a fisiologia antigamente era aquela disciplina, desculpa falar porque o professor está aqui conosco, aquele terror, professor, sabe? Continua assim. E a galera está procurando muito. Eu queria que o senhor falasse aí as parcerias que o senhor tem também. E é um prazer estar com a FJ, né? A FJ, Universidade Federal, já está aí trazendo conhecimento aqui para a quarta vitrine de soja. Eu penso que não só a fisiologia. A fisiologia é um grande balizador, né? A nível de entendimento, hoje, se busca muito da fisiologia, tanto porque quando o aluno está lá na graduação, ele ainda não faz ideia de que forma ele vai usar aquilo. Esse mecanismo de uso da fisiologia vegetal, ele é um mecanismo de uso diário. Isso é dia a dia do campo. E você só aplica a fisiologia na hora que você começa a entrar dentro da lavoura. Por isso que a demanda pós-formação tem sido muito crescente, tem sido muito maior. E acredito eu que nos próximos anos, os cursos de fisiologia vegetal a nível de especialização de mestrado e doutorado vão ter um incremento de procura, porque é mais do que necessário para os dias atuais. Obrigado, professor. Eu quero que o senhor estabeleça, professor, as considerações finais para o nosso público aí, que é agricultor, estudante, técnico agrícola. Tem uns penetra também, viu? Viu, professor? Tem uns penetrinhos que é odontólogo aí, ó. Mas isso é bacana também. Faz parte. Democratizar o conhecimento do agro. Tem espaço para todos. Eu penso o seguinte, e o comprador do outro lado, invista em conhecimento. Conhecimento não tem preço.
Quanto mais conhecimento você adquirir, mais assertivo você vai ser. Isso serve para profissionais de todas as áreas. E na agricultura, nessa fábrica a céu aberto, mais importante ainda. Muito obrigado pela oportunidade. Eu que agradeço, professor Vinícius Zago, com o Portal Centro-Oeste Agrícola Online. Lembrando o seguinte, professor, que o agro não para. Não para. Obrigado.